Olá, no último vídeo mostrei para vocês as marcações irreais de velocidade apresentadas no aplicativo Flight Radar e hoje nós iremos olhar um pouco mais a fundo com relação à aeronave que se acidentou em Vinhedo e vamos tentar identificar quando foi que começou essa marcação irregular da velocidade. Além disso, eu irei mostrar para vocês as últimas notícias apresentadas sobre esse caso. Vamos iniciar. Olhando aqui o aeroporto internacional de Guarulhos, no horário do acidente, os pousos estavam ocorrendo aqui na pista 27R. Então, se a gente pegar aqui o mapa, eu vou diminuir o zoom. Vejam que os pousos estavam ocorrendo aqui nessa cabeceira e o acidente, a queda, ocorreu em Vinhedo, justamente aqui neste ponto. Vamos fazer uma medição aqui em linha reta para a gente ter uma ideia né, do, do quanto que faltava para esse avião chegar. Em linha reta, restavam aqui apenas 71 quilômetros para finalizar aqui esse pouso. Nós vamos ver que os aviões estavam fazendo aqui esse traçado, eles abriam aqui é, pela perna do vento, voltavam e faziam aqui o pouso no aeroporto de Guarulhos. Aqui está o local exato onde ocorreu a queda, foi no condomínio Recanto Florido. Pelo que a gente observa lá no modelo de, de descida da aeronave, ele foi um modelo de descida descontrolado, então, provavelmente o piloto não teve é, nenhuma opção neste momento. Felizmente, é, a queda ocorreu nesse local aqui descampado né? parece que uma área verde da residência. Na maioria dos vídeos é possível até observar esses três painéis aqui do aquecedor da piscina. Voltando aqui agora no Flight Radar, nós vamos iniciar o playback. Vou marcar aqui no dia 9. Com relação ao horário, o horário do acidente foi aproximadamente 1h20, 1h25. Se a gente considerar o TM mais 3, que é o horário que fica aqui gravado no playback, então nós temos aqui 13, 14, 15, 16 horas. Vamos marcar aqui então a partir das 16 horas e 0 minutos e vou iniciar o meu playback. Aqui está o aeroporto de Guarulhos, vamos tentar identificar agora a aeronave da Passaredo, que estava fazendo esse voo. Então aqui está, essa aqui é a aeronave TTB 2283. Foi o voo que se acidentou. Ele saiu aqui de Cascavel para Guarulhos. E vamos rever aqui os últimos instantes aqui deste voo. Aqui está o deslocamento da aeronave. Vejam que o ponto final vai ser aqui em Guarulhos. Porém, como os pousos estavam ocorrendo na cabeceira que eu mostrei para vocês, ó, vejam que as decolagens estão nesse sentido e os pousos vão ocorrer todos nesse sentido. Ó. Vejam que temos a aeronave da TAN se aproximando, logo aqui na sequência temos mais outras duas aeronaves se aproximando, então o avião ele vai fazer essa curva aqui ascendente, ele vai subir aqui próximo de Vinhedo, e ele tentaria fazer essa aproximação aqui na cabeceira 27R. Aqui está o voo se deslocando. Vou alterar aqui para a visão de satélite. O avião, como eu fui para vocês, ele faz essa curva aqui ascendente. E aí quando chega aqui, vou voltar um pouco para vocês verem, no horário de 16 horas e 21 minutos, foi quando ele sai da rota. Então vejam que às 16h21, que corresponde às 13 horas e 21 no horário de Brasília, a aeronave está se deslocando aqui normalmente. Vejam que... Pela velocidade simulada aqui não tem nenhum problema aparente. E ele vai chegar aqui em um certo ponto e simplesmente vai perder a sua rota e vai entrar naquele movimento de parafuso plano que a gente falou. Vejam que, é que ele para. Esse retorno aqui já é o avião perdendo sustentação. Ele passa sobre toda essa área verde, é que ele já está sem nenhum tipo de controle. Ele vai fazer outro movimento aqui, que é aquele movimento de parafuso, ele está, na verdade, aqui descontrolado, e vai cair naquela área que eu acabei de mostrar para vocês. Esse aqui foi o ponto final do avião, então vejam que ele sobrevoou diversas casas. E aqui está, 16 horas 22 minutos. E 29 foi o ponto onde ele para aqui de se mover no mapa. Ele ainda ficou mostrando aqui por alguns minutos a posição dele até realmente parar de exibir. Esse foi o movimento final da aeronave. Vamos agora buscar alguns dados sobre esse avião em específico. Vou clicar aqui na aeronave para a gente ter essas informações. Vejam que apenas no dia 9, esse já era o quarto voo da aeronave. Ela tinha saído aqui de São Paulo para Ribeirão Preto, retornou de Ribeirão Preto para São Paulo, saiu de São Paulo para Cascavel e, por fim, estava fazendo aqui o trajeto de Cascavel para Guarulhos. Então, aqui está: ele saiu de São Paulo para Ribeirão Preto. Vamos dar uma olhada aqui no nosso, nos gráficos para ver se a gente encontra. Também aquele padrão, então vejam que a gente tem aqui nesse voo padrão irregular da marcação de velocidade. Vamos para o próximo voo aqui, também do dia 9, mesmo padrão irregular. E agora eu vou voltar aqui para a gente ver se a gente consegue identificar quando foi que começou esse padrão irregular desta aeronave. Em si, aqui estão todos os voos dessa aeronave. Veja que ela fazia aqui em média 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 voos por dia. Vamos ver aqui no outro dia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 voos. Então era uma, era uma aeronave que fazia um número relativamente grande de voos. Vamos tentar voltar aqui no início do mês, vou pegar um voo aleatório aqui, também com essa mesma variação estranha aqui de velocidade. Vamos voltar aqui em outro voo, talvez um dia pouco anterior. Vou pegar aqui um voo do dia 25, continua com essa marcação irregular. Vamos ver aqui no dia 9, né, exatamente aqui, 9 de julho, um mês anterior, vamos ver esse voo aqui, também com a marcação irregular. E aqui, novamente, outro voo irregular. Então, realmente, parece que já era um padrão dessa aeronave registrar. É, Registrar de forma bem estranha esses voos. Esse avião aqui de prefixo PSVPB, ele foi fabricado em 2010. Ele tinha 74 assentos, uma velocidade de cruzeiro de 511 km por hora, 27 metros de envergadura e 27 metros de comprimento. A altura dele era de 7,65 metros, autonomia de voo de 1.324 km. O peso máximo de decolagem dele era de 22 toneladas e meia e neste sábado foram registrados três voos em atrasos da Passaredo, dois deles com destino a Guarulhos e um para o Rio de Janeiro. A Voipés informou que esses atrasos ocorreram em decorrência da reorganização da malha devido contingenciamento. É importante frisar também que essa aeronave apresentou problemas anteriores no ar condicionado, bem como também houve relatos em outros aeronaves da Voeipes com problemas no ar condicionado. E isso aí é um fato. Porém, não pode ser considerado nenhuma relação entre isso e o acidente. Mas, é Mas já acende aí uma bandeira vermelha com relação à manutenção da Voeipes. A princípio, a situação seria Apenas em solo, porém os passageiros relataram que, mesmo em voo, o ar-condicionado continuou com problemas. A Voipés informou que o avião passou por manutenção de rotina na noite anterior e nada foi detectado, nenhum problema técnico que inviabilizasse a aeronavegabilidade. Tudo dentro dos regulamentos e manuais, conforme requisitos tanto da fabricante quanto também dos processos internos. A VoIPES também informou que não tem nenhuma informação ainda sobre o acidente e que qualquer informação transmitida não passa de uma mera especulação de hipóteses. O diretor de operações ressaltou que é prematuro apontar o que aconteceu, mas não descarta a possibilidade de que o congelamento na asa tenha contribuído aí para esse acidente. A VoIPES tem um total de 14 aeronaves e faz voos para 47 destinos. Foi apresentado também um vídeo desse mesmo trecho onde mostra a formação de gelo na asa esquerda da aeronave ATR. Um voo que fazia também um trecho semelhante a esse. Inclusive o próprio controle informou o gelo severo entre 15 mil pés e 22 mil pés. O gelo ele altera a aerodinâmica da asa e realmente isso aí com certeza será estudado pelos órgãos que vão investigar aí este acidente. No momento essas são as informações que nós temos. Novamente eu gostaria de desejar aqui meus pêsames, meus sentimentos a todos que perderam e amigos que perderam parentes nesse trágico acidente. A Aviação Brasileira já estava aí há mais de 17 anos sem nenhum tipo de ocorrência desta gravidade e neste ano infelizmente tivemos aí este caso. Vejo vocês no próximo vídeo. E fui.